Fala pessoal, beleza? Eduardo Braz aqui do canal Eu Jogo no Gol. Hoje eu tô aqui com o goleiro Rafael Pascoal. Ele vai ensinar para vocês como que bate um tiro de meta bem feito. Você que joga campo, que tem dificuldade de bater na bola e jogar a bola lá na frente, o Rafael vai dar aqui algumas dicas nesse vídeo para vocês. Fala aí, Rafael, tudo bem? Tudo bem. Muito obrigado por ajudar a gente aqui no canal. Bom, prazer. Tô falando aqui da RP Goleiros, uma grande academia. Bom, acho que a forma mais simples, vamos pelo princípio, é não usar tanta força. Quanto mais força você usa, mais rápido essa bola vai cair. Cada um tem uma técnica diferente de bater na bola. Aqui eu vou ensinar para vocês a que eu acho a mais simples e a que eu utilizo. Porque hoje em dia, quanto melhor for o passe, porque hoje em dia já não serve mais o chutão para frente, né? A maioria das equipes querem que a gente passe. Não é mais a bola. Uma bola na sorte. Isso, que você não é, joga, exatamente. Né? Tem que ser um então, passe. Então é um passe. Então eu já não uso tanta força, porque até se tiver tanta força, o cara não domina. Então se for jogar por jogar, para o cara não dominar, não funciona. Então esse zagueiro tem que faz isso normalmente, né? Que dá aquele isso, chutão pra cima. Mas é em situações aí adversas. Aí se vira, né? Aí se vira. Então acho que o tiro de meta hoje ele é um passe. Lógico, se der pra sair jogando é melhor. Tá. Se der pra jogar nas laterais, melhor. Mas acho que a maioria quer saber, pelo que você me falou, é a forma de bater na bola. Certo. Eu vou demonstrar pra vocês. Mas basicamente, eu não tiro o olho da bola, conto as passadas para trás e pego embaixo dela. Se a bola estiver aqui no chão, eu bato aqui sem muita força. É lógico, tem que colocar um pouco de pressão e bato para cima na direção que eu quero. Basicamente é isso e agora eu vou estar demonstrando para vocês. Vamos lá. Linda. Eu sempre coloco o pé de apoio do lado da bola, para eu ter uma referência do chute. Não tomo tanta distância, apenas 2,5 passos mais ou menos, porque como eu disse antes, é um passe, não um chute para frente, então ele não precisa de tanta força. Até porque se tiver tanta força, seu atacante não vai dominar. 2 passos, é um pouquinho mais para trás, olho para a parte de baixo dela, olho para onde eu quero mandar e só relo. Uau! Uau! O cara mandou lá no outro gol. É? Lá no outro gol. É, nem coloquei tanta força. Quanto é saído? Uau! Mais uma? Lembrando que esse campo tem o tamanho normal, padrão FIFA. E o Caio tá quase na frente da grande área. Na grande área, né? E acho que dá pra perceber pelo movimento que eu não coloco muita força. Né? Só coloco pressão e pego embaixo dela. Linda! Tá bom lá na outra área? Vem, Caião, vai mais pra trás. Ah, mentira. Mentira, o cara vai lá no outro gol, mano. Pode ir na outra área. Entra na área. Dentro da área? Ah, Rafa, vamos ver. Desafio do tiro de meta vai ser o nome do vídeo. Pode ir? Dá umas 3 chances, uma acerta. Tá, pode ir. Vai ter que acertar lá no gol, é isso? Fez o gol? A outra técnica que usam bastante e eu não gosto é bater o tiro de meta com o peito de pé. Eu já acho que algumas vezes a bola vai com eficiência, só que a quantidade de erros é muito grande. O Ederson do Manchester City consegue bater assim, com muita eficiência, mas aí a gente já está falando de um nível muito elevado. Diferente, né? Eu costumo usar esse tipo de lançamento em alguns times que eu atuei. A gente tinha uma jogada que a bola fica. O Gandula me jogava rápido a bola, eu soltava ela na pequena área e batia rápido. Então eu preciso que a bola seja muito forte para pegar a defesa desprevenida. Só que aí já não é um passe, é uma bola na frente
pro meu atacante sair correndo e sair de frente com o gol. Já não é um lançamento pro cara dominar, é mais para ele correr atrás e sair de frente com o gol. Acho que deu para ver bem que é para ele sair em velocidade. Na minha concepção, o que é eficiente hoje é o passe. Muitas vezes não é esse lançamento longo, até porque o seu atacante vai dividir com os zagueiros, que normalmente são maiores, mais fortes. Então essas bolas laterais são importantíssimas, ainda mais quando o time adversário pressiona. Vou dar um exemplo para vocês. Simples, e seu time mantém a posse de bola e às vezes já deixa 5 atacantes para trás. Porque normalmente quando essa bola é utilizada é quando os atacantes pressionam e não dá para sair jogando.